de 53 a 84. Eu fiz planejamento, fiz gerência de vendas, fiz gerência de exportação, montei o departamento de exportação. Nós exportamos para a Alemanha, principalmente, para a África do Sul, exportamos para um país da Arábia, lá dos Árabes, eu não me lembro agora. Então ela comprava o algodão em rama e entregava uma calça cavada. É uma empresa muito bonita, dá um cabedal de conhecimento para a gente muito grande. Até para quem não era da parte específica de produção como eu, né, que não era da outra parte, era outra, eu me entusiasmava muito com a produção na área. O sistema, coisa de louco. Meu pai trabalhava nos sábados de manhã. E quando eu tinha, acho que de 8 a 12 ou 13 anos de idade, eu fui muito aos sábados para Jundiaí e ficava na fábrica. Enquanto ele trabalhava, eu ficava na fábrica, dentro da fábrica. E a fábrica é muito interessante porque tinha, além de ser uma indústria têxtil antiga, no começo do século, então tinha uma infraestrutura de manutenção muito interessante. Tinha marceneiros maravilhosos, tinha pessoas que faziam peças, porque eram todas feitas peças lá. Então tinha uma habilidade, uma formação, acho que um pouco dos ingleses da Estrada de Ferro, criou uma turma, como chama, de ajustadores, gente que mexia com a mão, fazia peça com a mão, tinha essa coisa muito artesanal também, de certa forma. Isso foi muito bom para mim como pessoa, pelo meu trabalho, que hoje em dia eu sou artista plástico, faço tudo. Meu nome é Antônio Augusto de Oliveira, trabalhei na Argos Industrial, como diretor de pessoal da Argos e do Lanifício Argos também. Tinha uma creche em frente à Argos, ela saía do tiar lá que estava trabalhando, ia dar de mamar para a criança e voltava a trabalhar. E além disso, fizemos, isso que ele fez naquela época, umas 70 ou 80 casas para os funcionários trabalhar e morar ao lado da fábrica. Não cobrava aluguel da casa, cobrava uma irrisória só para dizer que marcar alguma coisa. Quer dizer, o pessoal que trabalhou para ele ficou dono da casa. Ele não fez questão, não. Inclusive, ele entrou numa chamava-se rearmamento moral. Por causa disso que ele me levou para os Estados Unidos também para ouvir lá como tratar empregado, como tratar a mulher em casa. Aqui em Jundiaí tinha 4 indústrias têxteis. A Argos era a maior delas. Eles tinham, talvez, algumas mulheres, mas a quantidade de mulheres trabalhando, a Argos era maior mesmo, muito maior. A segunda etapa é que já é o Dederickson, né? Que era um homem bem brilhante. Um homem, por exemplo, quando ele monta a Argos, é a primeira indústria de Jundiaí que monta um quadro de assistência médica e social de primeira. Os melhores médicos da cidade trabalhavam para a Argos no tratamento da saúde dos funcionários. Você tinha, na frente da Argos daquele prédio, você tinha teatro e cinema, que os funcionários da Argos se envolviam com ela. Então ela foi um grande avanço, né? Foi um grande avanço mesmo. E o Dederickson lutou, inclusive o filho lutou até o fim para conseguir manter, serve tudo. Eles chegaram a exportar brina na Segunda Guerra Mundial, eles fizeram uniformes, é tudo que tinha que fazer. Chegaram a entrar em confecções, inclusive. Bem, meu nome é Bernardo Rato Dederickson, eu fui diretor e fui presidente da Argos durante 10 anos. Eu assumi a fábrica no dia 1º de maio de 75. Ela estava em concordata e em greve por atraso de pagamento. E no dia 2 e 3 a gente conseguiu, junto com uma série de outros funcionários, pôr a fábrica para funcionar e aí nós tocamos. Pagamos a concordata em 77. Foi um ano brilhante. A gente exportou bastante. Nosso maior cliente era a C&A Brennick Meyer, a C&A.
do Chile, por exemplo. Uma vez nós ganhamos uma concorrência do Exército do Chile e a gente era o grande produtor de tecido para o Exército Brasileiro. E eu parei em 1976, Tiares 1907, para você ter uma ideia. Fazia um tecido maravilhoso. Eram lentos para burro, encaixava tudo direitinho, tá certo? Eu diria que o erro que nós oferecemos sobre isso é de que ele não investiu. Até os anos 50, 60, isso ia. Até 64, qualquer coisa no Brasil. Nós só fazíamos tecido de 75 centímetros para burro. A gente não tinha tiar mais largo para fazer tiares mais, para fazer panos mais largos, tá certo? E na área de brims, tá certo? Já nessa época, a largura padrão era 1,40m, 1,50m, 1,60m. E a gente estava com 75,80m. Então, a gente tinha um diferencial de preço de venda por metro quadrado da ordem de 15%. E isso praticamente era a margem de lucro. Essa história, o que eu posso dizer para você com toda a tranquilidade, é que essa culpa não é tão dele, sabe? Eu acho que ele encampou um pouco a culpa. Foi uma série de decisões erradas, né? Por exemplo, uma delas foi um pouco na compra de algodão. Eu comprei um pouco algodão demais do que ele devia ter comprado. E também há preços que não deviam ser aqueles que eu contratei, deviam ser um pouco mais baixos. Mas qual era a sua função? Porque eu só comprava, eu só fazia cálculo do preço das coisas. Qual era a sua função, além de ser presidente? Ah, bom, cálculos eu não fazia. Eu dava uma volta pela fábrica todos os dias, né? Assim, uns 1.500 reais. E olhava mais de perto a operação na fábrica. Mas a operação geral da empresa é que foi um pouco ineficaz com isso. Meu nome é Antônio Fernandes Baniza, eu sou arquiteto e trabalho aqui na Secretaria de Planejamento da Prefeitura. Minha função é de diretor de planejamento. A família de Dirich sempre teve, digamos, uma intenção boa, no sentido de criar, digamos, arquitetura. O que destaca um pouco aquela indústria, digamos, das demais indústrias antigas, é a qualidade arquitetônica dela mesma. A Argos, ela foi uma indústria bem relevante no nosso município. E a produção farta de tecido, né? Quando eu servi o exército, eu usei o bem feito da Argos. A iniciativa da Secretaria de Educação é louvável, eles têm realmente um patrimônio muito importante lá.